imagine ser o único homem no mundo capaz de usar magia. Que não é bem magia, e sim contrato com espíritos poderosos. E unicamente por conta desse motivo, você precisa ir pra uma escola, onde literalmente só existem garotas de famílias nobres. E ainda por cima, a maioria dessas garotas querem te transformar em um servo. Essa basicamente é a história do nosso protagonista chamado Kamito Kazehaya. Logo no primeiro dia de aula, ele está indo pra escola, mas está perdido em uma floresta, onde ele dá de cara com uma garota tomando banho em um rio. Opa, tô meio perdido. Você sabe onde fica a Academia Areixa? Você não sabe, não? Você quer morrer agora ou depois? Pode ser depois? Agora eu tô querendo ir pra academia. E assim a mina fica putaça, saca um chicote de fogo e começa a tentar bater no prota. Mas ele grita falando que assim ela tá totalmente à mostra, fazendo ela soltar o chicote e cortar a árvore atrás dela. E aí o prota corre e pula, salvando ela de ser esmagada pela árvore. E assim ela agradece. Mentira, ela levanta e bate nele até ele desmaiar. E quando ele acorda, tá com um chicote da mina amarrado em volta do pescoço. Você pode me soltar? A visão até que é boa daqui. Aqui, mas tô sem ar. Visão? E aí, ele se solta e percebe pelo uniforme que ela é uma estudante da academia que ele tá indo. E começa a seguir ela, até que ele chega em um santuário, onde a mina fala que vai fazer um contrato com o espírito. Sei que tu quer ficar mais forte e tudo mais, mas esse espírito aí é muito perigoso. Não acha melhor só ir pra escola mesmo, não? Fica tranquilo, tá comigo, tá com Deus. Ah, mas o problema é que eu sou ateu. Então, se tá comigo, tá com nada. Então eu tô sozinho? Então eles entram lá dentro e ela começa a fazer o contrato com o espírito de uma espada. Mas no meio do processo dá tudo errado, fazendo a espada começar a atacar. Eu te disse que era perigoso, vamos sair logo daqui. Não se preocupa, a minha gata de fogo vai dominar esse espírito. Corte rápido. Porque você foi partido, que saudade que eu sinto de tudo dia. E com a Claire em desespero por causa do gatinho, a espada vem pra cima. Mas o prota entra no meio, segura a espada e simplesmente faz um contrato com o espírito. Depois do contrato, ele acaba desmaiando. E quando ele acorda, a Claire pergunta como que ele fez isso. Porque se vocês não se lembram, nenhum homem deveria conseguir fazer um contrato. Mas ele não responde e ela fala que ele vai ter que se responsabilizar por roubar o espírito dela, se tornando meio que o servo dela. E assim ele recusa e ela leva ele amarrado até a escola só pra ele não fugir. Só que o Proto é um menino conquistador. Por que ser um servo quando eu posso ser algo muito mais especial? Assim eu fico com vergonha. Porque você foi partilhada que saudade que eu sinto de tudo dia. Com isso, o Prota vai até a sala da diretora do colégio. E quando ele chega na porta, vê que tem uma menina putaça dentro, reclamando sobre existir um homem na escola. Eu odeio homem! Se eu visse um na minha frente, eu bateria tanto, mas tanto, mas tanto, mas tanto! Acho melhor eu ir embora. Um homem! E assim ela domina e coloca a espada no pescoço do moleque. Mas a diretora chega e fala pra ela parar. Depois disso, a menina é obrigada a mostrar a escola pro Prota. Afinal, agora ele é o mais novo estudante de lá. E como é uma escola feminina, obviamente não tem um dormitório masculino. E por isso ele vai dormir numa casinha que a menina literalmente construiu em 3 horas. E quando ela termina de mostrar a escola, a Claire finalmente acha ele. E ela já chega na cobrança, querendo fazer o contrato logo. Mas o problema aqui, rapazes, é que o contrato literalmente é selado com uma beijoca. E assim o protagonista pensa: essa vai ser minha maior vigarice. Você quer o contrato? Então me joga uma beijoca. Nem precisa ser tão oficial assim, né? Agora já era. Bonito, né? Estragou a pegadinha, caralho. Depois disso, ele é apresentado na sala de aula, onde a Claire tá olhando pra ele no puro ódio. E aí, quando ele tava indo se sentar em uma cadeira do fundão, a Claire lasca o chicote no pescoço dele. Mas outra menina joga uma magia e quebra o chicote. E aí, essa menina se aproxima e pergunta se ele quer ser o servo dela. E assim, as duas começam a brigar pra decidir quem vai ser a proprietária dele. Mas, obviamente, no final, eles não entram em acordo nenhum. Até porque o protagonista não quer ser um servo, né? E à noite, quando o Prota tava na sua humilde residência, a loirinha aproveita pra dar uma comida nele. Quer dizer, dar comida pra ele. Ah, essa comida pra mim? Claro. Muito obrigado, eu tava morrendo de fome. Essa sopa pode ser sua, se você virar meu servo. Ah, vai tomar no cu. Abre a porta, eu tava brincando. Você vai me dar agora? Claro, se você lamber meu pé. Ah, eu disse lamber. Ah, foi mal, eu escutei amassar. Isso não é nem parecido. E assim o Prota aceita ser comido por ela. Não, quer dizer,
ele aceita comida. E quando ela tava indo embora, a Claire aparece lá, que por acaso também tava trazendo comida pra ele. A única diferença é que era uma comida véia e em lata ainda. E se você acha que as duas ficou tranquilona, só suavona, deu a comida e foi embora, então você tá errado, porque uma começa a xingar a outra, até o momento em que invoca um espírito pra começar a brigar. Menina, sei que vocês estão bravos e tudo mais, mas meu barraquinho é fraquinho, fraquinho. Aí se vocês puderem brigar mais pra lá... Miau! Ah, desculpa! Não se preocupa, eu vou apagar seu fogo. Apagou até o barraquinho. E como se não tivesse como a situação piorar, ela vai lá e piora, porque a mina que construiu a cabana aparece lá. E não piora só porque ela construiu a cabana, porque ela ia mandar só um insultinho de leve, notificar o caso e vazar. Mas a Claire e a loirinha resolvem desafiar ela pra um duelo, só porque a mina chamou a loirinha de nobre encalhada e xingou o cigarro da Claire. Ô, tudo errado. Ela xingou o pai da Claire. E como era de se esperar, ela aceita. Basicamente enfiando o Prota no meio do problema. Pois vai ser uma luta 3 versus 3. Ou seja, a Claire, a loirinha e o Prota contra as outras 3. E assim a Claire leva o Prota até o dormitório particular dela. Mas calma, jovens. Eles vão apenas se preparar pro duelo. Então eles comem e depois vão pra uma espécie de lugar, que é tipo um espaço-tempo diferente, que dá menos dano quando eles caírem na porrada. E logo após isso, a mina de cabelo azul chega por lá. Estão preparados para perder? Vocês vão me ignorar mesmo? Você escutou o que ela falou? Não, tá muito longe. E assim, em geral, começa a invocar os espíritos e cair na porrada. Uma porradaria um pouco confusa, porque é 3 contra 3. Mas o Prota foca a de cabelo azul e vai pra cima. E quando a mina tava girando a lança pra bater no Prota, ele percebe uma nuvem estranha no céu e para a luta. E dessa nuvem aparece um bicho gigantesco, que parece aquela ostra de Bob Esponja. Só que sombria. E também aparece outra mina, que de alguma forma parece conhecer o Prota. Mas essa mina não tá exatamente no local da batalha, sim em cima de algo nas alturas, só observando. Tudo. E aí o Prota fala pras meninas deixar o bicho com ele. Só que as minas praticamente mandam ele calar a boca, afirmando que ele só tem um espíritozinho velho. Claire, calma, esse é um espírito demoníaco, você não vai dar conta. Cala a boca que você já roubou um espírito meu. Não, eu te salvei. Você me roubou. O espírito ia te matar enquanto você só chorava. Você me roubou! E assim as minas decidem tentar passar o bicho sem a ajuda do Prota. Até trabalhar em conjunto, elas começam a trabalhar só pra não depender dele. Porque elas estavam pensando que ele era extremamente fraco. A Claire dá várias chicotadas na ostra, porém não faz nem cócegas e o bicho continua só perseguindo ela. Mas se você acha que ela percebeu que não vai conseguir ganhar, então tu achou errado, porque ela ainda decide que vai domar o espírito demoníaco e fazer um contrato. Então ela tá com uma bola de fogo gigante, achando que tinha conseguido. Mas na realidade foi mais um fracasso e a ostra vai pra cima e ataca novamente. Eu não tenho medo de você! Ainda vou conseguir te domar! Meu Deus, eu tô com puta medo! E aí o gato da Claire tenta ajudar. Ele até consegue dar um dano no bicho, mas depois acaba sendo mordido pela ostra. Da primeira vez que aconteceu algo com ele, que foi lá naquela caverna, até que foi suave. Mas dessa vez ele parece realmente estar morto. E ela começa a chorar facas pela perda. E assim o Prota vem correndo. Pula e invoca aquele espírito, que vira uma espada fodona. Então ele vai e corta a ostra no meio, com um golpe só. Depois disso ele desmaia porque usou força demais. Então no dia seguinte, quando ele acorda, percebe que tem uma menina de cabelos brancos na cama dele, que não é nada mais, nada menos do que a personificação do espírito da espada. Mas o restante dessa história fica pra outro dia, ou pra você conferir no próprio anime. Então valeu, falou!